Siri, assistente digital de Apple, deu por morto a Stan Lee, criador de personagens como Spider-Man, Y e outros cómics de Marvel. Segundo Cinema Blendo, Siri menciona que é o criador de estes personagens e histórias havia falecido ao 2 de julho quando se lê pergunta por sua idade. Sean O'Connell é o redactor de La Nota. Relatou que o error foi descoberto quando Suiro pergunta por la idade ao criativo ao sair de la função de prensa de Ant-Man. De Wasp, quando este no lê creio que tenha 95 anos, perguntou ao assistente digital quantos anos tenha. Y foi quando lê responde que havia muerto el passado 2 de julho. Aparentemente Siri já corrigiu a informação e indica só la idade ao personagem. Este error se deve a que Siri obtenha informação de la Wikidata, lo que leva a crer que um usuário modificou o dato de la vida del editor em jefe de Marvel. Prequalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer de o dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.